Olá, boa tarde pessoal, vou mostrar aqui para vocês Honda XRE 300 2015. Moto bem conservada, dois pneus novos, toda revisada. Essa moto chegou agora há pouco da revisão, tá? Mecânica perfeita, sem nada para fazer. Manual, chave reserva, tudo certinho. Moto muito bem conservada. A moto está com 42.000 km hoje. Funcionamento redondinho. Essa já é flex. Moto bonita. Financiamos, parcelamos no cartão. Fazemos troca também. Pego moto menor ou maior ou carro também no negócio. Vem pra cá, Jezer Motors, Avenida da Indústria, 123, Jardim Pérola, Santa Bárbara do Oeste. Você viu essa moto no YouTube? Entra no site aí, na descrição abaixo, você vai ver o nosso site, a nossa página, tudo certinho pra você confirmar se ele tá no estoque ainda. Valeu!